O 13º salário é um benefício em geral garantido a trabalhadores pela CLT, mas neste ano, mais de 9 milhões de brasileiros poderão receber um presente de grego por conta da medida provisória 936, que permitiu a suspensão do contrato de trabalho e redução de salários. O dinheiro extra que o 13º representa poderá sofrer redução, alerta o Dr. Marcos Moser Fim, advogado trabalhista em Pato Branco. Essa medida provisória, ela suspende o contrato de trabalho de 30 até 60 dias. E esse tempo de trabalho suspenso, ele não é computado como tempo efetivo de trabalho. Ou seja, não será contabilizado para o cálculo do 13º, das férias, do FGTS e também do INSS, Beto. Então, haverá sim um prejuízo direto e iminente para o trabalhador, sim. Os casos de redução serão para suspensão apenas ou também engloba quem teve apenas a jornada reduzida? Não, Beto, somente para quem teve o contrato de trabalho suspenso. Os casos de redução de jornada e redução de salário não serão afetados. Bom, é um dinheiro importante que irriga a economia também, além de não entrar no bolso do trabalhador, deixa de circular no comércio local. Sem dúvida, Beto, todos perdem com isso, especialmente o comércio.